Legal. Ah, então, tá. Encontrei uma coisa incrível. O quê? Não vou contar. Precisa ver. Vamos, por aqui. Onde? Logo aqui. Vai te impressionar. Ai, cara, olha isso. Legal. Bom, qualquer um conseguiria acertar uma garrafa enorme dessas de tão perto. Belo tiro. Acabou de se ferrar. Aí, atiradora, a carona tá vindo. Peraí, tô pegando o jeito disso. Vamos, Chris, o teleférico.